A menos que envolva uma coisa com a minha. Doe um real cada vez que você acessa. Não é reparto com vocês. É demais, viu? Não é reparto com vocês. Um real. Ah, se eu conseguir fazer assim, ah, doe um real cada vez que você acessa esse canal, daí eu divido com vocês, tá?